Os de Luanda, quando vejo um sulano aqui, fica falar, ah, esse veio do mato, não tá vendo como ele fala? Olha, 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 olha. Esse é do mato, olha, tioco, acabar, vamos na casa do fulano. Hey, seja aqui em Luanda, vou de casa de chapa. Hey, e não Luambo, casa de chapa, é muange. Agora veja aqui em mato. Oh, vejo embora até relação embora dos que têm dinheiro dura embora mais. Relação dos pobres, até salário que atrasa, afeta na relação. É, não dá certo. Mas assunto nesse. Eu queria só chamar, fazer uma chamada de atenção nos papais da minha geração. Papai, nós estamos a dar muita confiança nos nossos filhos. Por isso, nossos filhos estão tipo. Eles já nasceram com responsabilidade de 12, 13 anos. Um gajo tá vendo essas crianças, tipo, já são moços. Antigamente você festa na tua casa, você miúdo de 15 anos, bebê à frente do teu pai, mas hoje aqui já é mora normal. Neném fez 12 anos, pô, o pai tá metendo lá coquetel, todas as crianças da idade estão bebendo coquetel, tipo, é mamo normal. Hã? As crianças estão tá a namorar assim normalmente. Pai, sabe mesmo esse namorado da minha filha? Tá mesmo complicado. Filho não é teu amigo. Filho é filho, tem que lhe pôr no lugar de filho. Nós estamos a dar muita confiança na galinha, tá a dar cabo do milho. As crianças da agora, eu estou falando criança de 10 anos, voltado a subir. Estão com os comportamentos de moço e os pais também estão mesmo, tipo, não aconteceu nada, meu filho, deixa. Começam a mexer então no telefone dos vossos filhos para ver as tromboses que está à vossa espera. Tamo na semana do IBAN, na semana do IBAN. Olha essa semana do IBAN, é a semana do IBAN. É baixa bebê, sobe bebê, baixa bebê, sobe bebê. É baixa bebê, sobe bebê, baixa, é sobe, cheio. Tamo na semana do IBAN, na semana do IBAN. Olha essa semana do IBAN. É a semana do IBA, e baixa bebê, sobe bebê, e baixa bebê, sobe bebê, e baixa bebê, sobe bebê, baixa, e sobe, cheio. Pede ban, vão te amar, pede ban, vão te gostar, pede ban. Calma, calma, o vídeo já vai poder continuar. É, mas antes vou dar um breve aviso. Sou do Max Rodo, sou CEO do canal do Max TikTok. É, se és novo inscrito no canal, deixa um like nesse vídeo. É, na descrição tem um número do WhatsApp que tu podes mandar vídeos novos para poder ajudar no crescimento do canal, ou seja, os vídeos podem ser teus, do teu amigo, do teu pai, da tua irmã, da tua família, de pessoas que tu nem conheces, mas que tu sabes que esse vídeo vai ter relevância aqui no canal. Continua. Noiva zarada visita a casa da sogra pela primeira vez e na casa perde 50 mil kwanzas. Marido agarrado deixa 200 kwanzas para o matabicho e almoço, encontra funge com calulu de carne seca e está desde as 12 horas a pensar se come ou não. E na série Diabo é Sujo, no Ouija, mamá da igreja passa a noite em 7 óbitos seguidos e marido coloca outra mulher em casa. Curte, comenta e compartilha. E a people, daqui eu vou subir o Balão São BCC da marca Los Twins é nós. DJ Cargas e Mita então, Balão São BCC, aí ué. Tiraram um bate bem, vê só. Adam Fox não matado, ué. Amamento ele segura. Ué, de boa, toque ali segura. Meu irmão se perdeste, bate bem. Amamento é, tá onde? Ué, de boa, toque aí ué. Meu irmão se perdeu, tá sem medo, ué. Procura um bate bem, toma. Bate bem. Badi beta maluco assim, quem matou vamos lhe morrer, né? Quem matou vamos lhe morrer, xé. Mexeram na colmeia, vão sentir nossa abelha. Não mataram cabrito, não mataram mosquito. Mataram a muluzinha, com a faca da cozinha. Pega a visão em nós, vem. Marca os twins.
carapaça. Mesmo aqui no Rajão, pra mim não tem mulher, tem carcaça pra meter na massa. Com 15 anos já dirigo chato. Será que tens que lápis de punho? Ficam preocupadas quando é 14 de fevereiro, posso mês de junho. No Facebook, boi de luxo, esquecem que vivem no lixo. Vai lhe visitar de noite, compra um pão pra jantar, mata bicho. E agora que começamos a namorar, tudo que lhe falo não me ouve. Lhe comprei por X, depois de sacrifício, me disse só gosta de 11. Sangrou já uma visita ali. O teu corpo não é como a arca de Noé. Cabrito, entra. Porco, entra. Girafa, entra. Gorila, já entra. Dorme com cambuta. Dorme com gordinho. Dorme com escurinho. Dorme com baixinho. Dorme... Wait, como é que se diz mulher em inglês? Sister. Wait. Sister em inglês não é irmã. E irmã, não é mulher. Essa imunda que faz no TikTok rebolam, rebola, mas aquilo é rebolar. Rebolam, rebola, tua cintura vai sair do lugar, mas não se a cintura permanece lá. Mas pessoa mete no pau, ele fica a tremer, não consegue rebolar, só fica a tremer. Rebola então, isso é pau de aço. E depois você não vai respeitar o alicate! Eu ainda acho que os homens da televisão deviam ser um pouquinho mais inteligentes ao elaborar seus convites. Porque pessoal matumba, você não pode lhe convidar para a televisão? Vai te estragar a televisão, meu irmão? Ala porras, pá! E um conselho também, vocês culturistas também. Não vão só muito pela fama, é preciso às vezes... umas artezinhas para se defender do inimigo. Eu, por exemplo, mas eu chapo. Eu bato bem. Eu bato mesmo bem. Tentou aquela brincadeira que da beleza fez com o papá suegue. Já não é papá suegue, agora é o puto suegue. O puto suegue apanhou. Eu chapo. Tá dar só com assim, meu irmão. Tá se entregar. Pastor bate. Ah, tio Osvaldo. Tio Osvaldo bate bem. Mas da beleza, aquele comportamento é negativo. Já? É negativo, meu irmão. Tua sorte é que acontece aquele gajo comigo assim. Filmar, né? Ô senhor, como é que está a sentir o coisa? De facto, tá, né? Então, eu vesti, encosta, pô, tu estás muito mais, encosta. Então, estava quase a sair, né? Domingo disse, senhor Pedro, não sai ainda porque o ovo já está pronto. Assim, você veste, essa roupa é para falar de ovo. É a mesma conversa, é ovo. Quando... Ah, dá ovo. Nada. Pode desligar, melhor. Amor, hoje para o jantar, queres comer o que a minha mãe fez? O que é que a tua mãe fez? Eu. Brincas à toa. Vi o teu... Cala a boca! Vou te dar um cata, vai bater com a cabeça no chão, vais morrer. Não me tira a paz. Não me tira o sossego. Viste? Cala a boca! Toma! Deu para estar nepixando a mais de 30 pessoas, a miúda aqui pagou tudo. Ficou grávida, lhe perguntaram ao pai, hipotecou o moço mudo. Na polícia, mãe lhe bate em pala, 15 anos já alugou um quarto e sala. Pai só cala, mas já nem lhe fala. Eu fico admirado com a Paula, a melhor cliente da Lilás. Bem burra, lhe lutiram com iPhone que diálogo tipo de ananás. Tempo de namorado bandido, depois de bandeira na família.
nem sequer trabalha com partido. Vou de nome, mas tá janta pão. Vive nas casas da chapa do Zango Zero, mas diz que vive na mansão. E nem tem condições de cozinhar no fogareiro, porque em casa não tem fogão. Mas se boxe é barata, me explico que te leva a vestir calção com calção. A tombado concentra que é kit. Vou de nome, mas lhe barrei fit. Se não tiver dinheiro no milênio, não se bate. Vai tirar no bique, é? Até no bi, até no bai. Até no bique, solta. Até no bi, até no bai. Até no bi, quer solta. Até no bi, bi, solta. Ficar grávida não é o fim do mundo. Nunca foi e nunca pode ser. Amigas, podem guardar o vestido. Ele falou, só vai assumir o bebê. Nós também estamos a ficar esperto. Não queremos falta de respeito. Não vou manter com alguém que fui lhe visitar e Deus tender roupa no direito. Te disse pra não tentar insistir. A vivência desse miúdo é triste. Pode lhe encontrar fazer merda. Te pergunta na cara, me viste. Gasta bué de dinheiro nas festas. Mas em casa o colchão tá no chão. Gosta bué de viver de aparência. Mas tá mata de chapa. Pão com pão, e até no bi, até no bai, até no bi que solta. Obrigado por ter chegado até aqui. Inscreva-se no canal para não perder mais cena. Do Max Fora na Casa, Ganha Crazy, siga-me todas as redes. Na descrição tem o número do WhatsApp que tu podes mandar vídeos para poder ajudar no crescimento do canal. Valeu, do Max TikTok na casa, família. Fui.